always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel. Tell you how I feel. Every day something new. Olá, eu sou o pastor João Ciola. Vamos juntos ao café com Deus Pai de hoje. Desperte, levante-se. Bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sexta-feira por aqui, que Deus abençoe grandemente, né? Esse dia que se inicia. Tô falando um pouquinho mais baixo, porque o Joel tá dormindo. E a parede aqui da minha cozinha é junto com o do quarto. Se eu falo um pouco mais alto, faço um pouco mais de barulho, acaba chegando lá. E, na verdade, trabalhou, chegou acho que em casa umas 5h30 da manhã. É, tá tendo exposição na cidade, sabe, com alguns shows, acho que vai até domingo. E então a cidade tá bem movimentada, né, graças a Deus. E Matheus também foi pro show ontem, então chegou de madrugada. Só a Maria que não foi, mas a Maria vai amanhã. E é isso, tem algumas coisinhas pra mim tá arrumando aqui hoje. Na verdade eu não vou mexer com casa nem nada, até porque hoje é feriado, né. Então, mas eu quero arrumar algumas coisinhas. Eu preciso fazer tempero, eu preciso fazer um molho de tomate. Vou fazer outro molho de tomate, porque eu consegui uns tomates bem madurinhos, sabe? Tá ótimo pra fazer molho, aí eu vou fazer. E consegui, não, eu comprei. Preciso arrumar queijo, quero ver se eu faço um biscoito de queijo ou um pão de queijo, tô em dúvida. E quero fazer também o charuto. Era pra me ter feito esse charuto ontem, mas ontem eu tirei minha manhã pra arrumar algumas coisinhas na rua. Fui fazer uma visita pra minha tia, né, que já era pra me ter ido aquele dia, eu não fui. Então ontem eu fui, cheguei aqui em casa praticamente meio dia. Então se foi em cima do meu horário de almoço, não dá tempo de eu fazer charuto. Porque querendo ou não, demora um pouquinho mais, né? Aí eu vou fazer hoje. Compartilhando um pouquinho dessa rotina aqui com vocês, espero que vocês me acompanhem. Gente, e eu já vou começar a ralando meu queijinho. Esses queijinhos aqui é que eu curei aqui em casa, né? Então já tem uma quantidade boa. Aí agora eu já vou pegar e vou ralar. No caso não é ralar, né? É triturar, mas fica igual raladinho. Aí eu deixo triturar bem mesmo, quase até virar um pó. E é isso. Aí depois que eu acabar de ralar o queijo, eu já vou partir pro meu tempero, que eu já aproveito, que eu uso o mesmo mixer, né? Pra fazer tanto uma coisa quanto outra. Que acontece, eu comecei a triturar o queijo aqui, só que aí eu achei que tava fazendo muito barulho, aí eu fui acabar de triturar ele lá de fora para não acordar o Joel. Aí agora, ó, já triturei tudo. Poderia deixar aqui? Poderia, mas eu vou colocar no saquinho que eu prefiro, sabe? Até porque eu gosto de usar essas vasilhas, então elas me fazem falta pra tá congelando. Aí eu vou despejar no saquinho, vamos ver se vai caber aqui. Acho que não vai caber. Bagunça, bagunça. A Maria acordou, tá aqui assando um pãozinho de queijo pra ela.
mostrar aqui pra vocês, ó, uma bandejinha de alho descascado, eu sempre compro descascado, né? Aí eu vou triturar a primeira metade e depois a outra metade pra não ficar muito pesado e anda mais rápido também. Aí, vou colocar também um pouquinho de cheiro verde. E esse temperinho que eu faço, ele é só pra refogar. Eu não coloco sal nele, tá? É somente alho e cheiro verde. E no finalzinho, na hora que já tá no pote, no vidro, eu coloco um fio de óleo ou azeite, né? Quem tiver azeite em casa. E é isso. Agora eu vou ali, trituro e despejo. Depois eu venho e bato a outra metade. Dessa vez eu não coloquei o fio de óleo agora, assim que eu finalizo, porque eu já preferi colocar o óleo na hora que eu tava batendo, tá? Eu pinguei um fio de óleo na hora que eu fui triturar o alho. Por isso que agora, porque sempre eu acabo de triturar, pego o óleo e jogo aqui dentro, né, do vidro. Quem me acompanha sabe. Mas hoje eu fiz o contrário. Na hora que eu tava triturando, eu coloquei um fiozinho de alho, de óleo, e já bati tudo junto, ó. E assim ficou o nosso temperinho, tá vendo? Delícia. Gente, ó, já comecei aqui a preparar meu charuto. Aqui já tá a carne moída. Aqui tem meio quilo de carne moída certinho. Aqui, ó, eu piquei meio pimentão, um tomate e um pouquinho de azeitona. Aqui as folhas de couve, ó. Comprei um maço mesmo só. Eu não vou fazer muita quantidade, até porque aqui em casa quem vai comer é eu e Joel, mas... E a Maria, talvez... Aí já tá tudo lavadinha, já lavei tudo. Aí eu já vou começar aqui a temperar. Falta o arroz, né? Vou colocar meia xícara mais ou menos só de arroz. Isso aí é quantidade. Tem gente que faz o charuto nem coloca o arroz, mas o certo é colocar, né? Pelo menos as receitinhas que a gente vê. Mas se a pessoa não quiser comer arroz, né? Às vezes só quer mesmo uma coisa mais saudável, sem carboidrato, só não colocar arroz, né? Mas eu vou colocar muito pouquinho e coloque arroz cru, tá bom? Aí vou temperar, vou fazendo aqui e vocês vão vendo. E a folha de couve, eu vou dar uma... Aqui na minha torneira tem água quente. Aí eu vou deixar a água quente cair em cima delas, deixar elas um pouco assim, dar uma amolecida, que acho que facilita mais pra dar uma enroladinha no charuto. Começar a temperar aqui nossa carne. Aqui tem meia xícara de arroz. Aqui o tomate, azeitona e pimentão. Agora, deixa eu colocar essa luva depois. Deixa eu dar todos os temperinhos primeiro. Beleza? Então vamos lá, né? O Joel chegou aqui agora. Aí eu fui arrumar um cafezinho rapidinho aqui pra ele. Eu meio que perdi o foco aqui. Então tem meio quilo de carne moída, uma meia xícara de arroz cru, um tomate picado, bem pequenininho mesmo, meio pimentão também picadinho e um pouquinho de azeitona. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de cerveja, né? Porque senão não é eu. Eu adoro. Eu vou colocando todos os temperinhos aqui que eu acho que dá certo, que eu gosto. Aqui é salsa, alho e cebola. Pimenta do reino. Esse temperinho de salsa, alho e cebola é muito cheiroso. Já comentei com vocês, né? Tenho gostado bastante dele. Vou colocar também, gente, uma pimentinha de arder. Uma não, vou colocar três. Eu acho que ela arde, mas assim, como é uma quantidade grande, se eu colocar uma só não vai fazer muita diferença. Aí, como eu amasso ela aqui no cantinho da bacia, aqui mesmo eu já coloco o tempero
o meu temperinho mesmo, que não é meu. Coloco aqui junto, ó. Aí eu misturo tudo junto pra depois misturar aqui. Se é que vocês me entenderam. Ó, faço uma misturinha da pimenta com ele, tá vendo? Deu tipo uma amassadinha, porque ele fica bem concentrado. Agora eu vou misturar tudo. Se eu achar que foi pouco tempero, depois a gente coloca mais. Antes e devagar com o tempero, né, com sal, do que depois não ter como, né, tirar, ficar salgado. Então bora. Agora a gente vai amassar tudo isso aqui. Começar a montar meus charutos. Ah, e lembrando o seguinte, o charuto é, pelo menos aqui para nossa região, é mais feito tradicionalmente com folha de repolho, mas eu prefiro com folha de couve, porque eu gosto da couve, eu acho ela mais saborosa do que repolho. Então assim, tanto faz fazer com repolho ou com couve, tá? E teve uma inscrita aqui no canal que falou que tem lugares que faz também com a folha da uva. Olha que interessante. Mas enfim, aqui já tá o recheio, a folha de couve, e seguindo a dica aqui da minha tia, diz ela que eles costumam dar uma grudadinha no fundo, que é pra gente fazer uma caminha, né, com algumas folhas de couve. No caso, quem fizer com repolho, forra com repolho, e assim eu fiz. Gente, assim ficou o charutinho, ó. Com a folha de couve, eles ficam assim meio desengonçados, porque a folha de couve, ela, além dela ser grossa, ela é grande, né? E eu ainda teve o detalhe que eu não deixei ela dar uma boa amolecida na água quente. Mas tá valendo. Agora eu vou pegar e colocar um molho. Nosso último vidrinho de molho. Mas hoje mesmo a gente já reabastece. Aí eu vou colocar aqui por cima. Acrescento mais um pouquinho de água para dar uma boa cozida. Aí vou tampar a panela e colocar para cozinhar no fogo baixo. Depois eu mostro o resultado para vocês. Aqui preparando o almoço e aproveitando que eu tô empolgada aqui hoje com a cozinha, eu descongelei 1 quilo de filé de frango. Aí hoje eu tô fazendo uns empanados, aí eu aproveitei, ó, já deixei um potinho cheio de empanado, prontinho pra semana, né? Pode precisar já até, ó. Agora eu saio pro congelador e sabe o restante do recheio? Ó, sobrou bastante, né? Eu vou guardar também na geladeira, colocar na geladeira, não sei se eu vou congelar. E eu quero fazer abobrinha recheada, ou se não, depois eu faço o charuto novamente, porém com repolho. Eu prefiro com couve, mas eu acho que com repolho é mais fácil de manusear. Eu achei. Porque se vocês não sabem, eu já comi muito charuto na minha vida. Porém, sempre a minha tia que faz. Faz pra mim, faz pra família. Então, a primeira vez que eu tentei fazer sozinha. Mas por isso que eu vejo que a maioria das pessoas fazem com folha de repolho. Que ela é mais leve, mais mole de trabalhar, entendeu? Mas eu acho que o meu erro, o charuto acho que vai dar certo, mas o meu erro é não ter deixado a folha amolecer na água quente. Aí ficou um pouquinho mais difícil de trabalhar com ela. Mas enfim, ou eu vou fazer charuto novamente, ou eu vou fazer abobrinha recheada com esse recheio, que o recheio é o mesmo, entendeu? Aí depois que eu decidi, eu compartilho aqui com vocês. Gente, ó, nosso charuto já ficou prontinho. Tá cheirando bom.
vou colocar um no prato e partir pra gente ver como que ficou. Não ficou assim aquela perfeição, mas o importante é que ficou gostoso, né? Aliás, que fique gostoso, né? Vamos ver se ficou. E olha só como que ficou o nosso charutinho. Ficou parecendo comida japonesa, não ficou? Aqui enroladinho naquela folhinha verde. Ó, amei. Amei. Ficou direitinho, ficou bem cozidinho por dentro, ó. O arroz, tudo certinho. Tá bem cheiroso. Agora vamos ver o sabor. Tchan, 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 tchan. Sério, gente, ficou muito, mas muito gostoso. Só faça. Não ficou dos mais bonitos, mas pela primeira vez, ficou maravilhoso. Ficou muito gostoso, muito saboroso, sabe? Eu acho que a folha só podia ter apertado ela mais um pouquinho, mas a falha foi não deixar a folha da couve dar uma boa amolecida na água quente. Mas no mais, ficou perfeito. Deu pra cozinhar direitinho, o recheio tá, ó, bem temperadinho, delícia. Ponto positivo, paninha. Tô ficando craque nesse negócio. Primeira vez eu tô ficando craque. Já estamos no pós-almoço por aqui, né, meu povo? Gente, eu não sei vocês, mas quando eu faço esses coques assim, quando eu faço é porque o cabelo tá pedindo água, né, tá pedindo água. Mas quando eu faço, eu fico o dia todo, vai chegando assim no meio do dia, mas meu cabelo começa a doer. Aliás, minha cabeça aqui nesse rumo começa a doer, sabe? Nossa, é horrível. Mas por enquanto vai ficar do jeito que tá. Mas tem gente que tem esse problema, né? É amarrar o cabelo ou fazer um coque, alguma coisa, com o passar das horas, começa a doer a cabeça ali naquele rumo, né? Naquele local. Tem gente que não tem problema com isso, não. Eu tenho. É, tanto amarrado quanto coque, dá umas certas horas que ele tá amarrado, ele começa a doer, sabe? Começa a doer minha cabeça ali naquele local. Mas enfim, não vem ao caso. Pós-almoço por aqui, já tô com tudo limpinho e organizado. Sabe o que eu vou fazer agora? Molho de tomate. Preferi dar um tapa em tudo aqui hoje. Hoje eu nem liguei a lava-louça. Tudo que eu fiz, eu fui lavando a mão. Você sabe quando foi no automático? Porque eu precisava desocupar a pia rápido. Então, assim, eu ia sujando, ia lavando e pronto. Tá tudo certo. Aí agora eu já vou começar a fazer o molho. Deixa eu virar aqui pra vocês. E ontem eu tive no supermercado, né, pra comprar cheiro verde. E meu pão também, que tinha acabado. E não é que eu achei os tomates vermelhinhos, olha que beleza. Mas eu não comprei demais não, sabe? Conforme for acabando, a gente vai fazendo mais. É, igual comentei com vocês, eu não sei se eu vou fazer sempre molho de tomate caseiro. Às vezes pode acontecer uma hora ou outra eu comprar molho pronto, sim. Porém, não daquela marca, né? É, tem várias outras marcas no mercado. Mas é o tal, né, gente? É um risco que a gente vai correr também, né? Outras marcas também, sabe lá o que passa. Na verdade, a gente não sabe o que passa, nada que é industrializado, a gente não sabe o que passa ali dentro daquelas fabricações, né? Mas, enfim, difícil é quando você sabe que o negócio tá dando problema, que o negócio tá sendo mal, como se diz, industrializado, né? Mal preparado, e continuar comprando. Então, assim, pelo menos as outras que eu souber que ainda não teve problema com a vigilância, a gente compra, tranquilo, né? Mas assim, eu vou dar preferência sempre em estar fazendo o meu molho. Mas, enfim, aqui tá os tomatinhos, já até lavei, agora só vou partir eles mesmo, né? Tirar essas pontinhas e tal. Ah, e tem uma dica que eu vou mostrar pra vocês, que foi até uma seguidora que comentou comigo, eu não sabia se é, como se diz, gente, tem a ver, eu não sei. Mas, a partir do momento que a pessoa fala, ela deve tirar essa conclusão de alguma coisa, entendeu? Ou de algum estudo, ou de alguma entrevista, ou de algum produtor rural, alguma coisa assim, né? Algum agrônomo, não sei. Mas, enfim,
Segundo ela, aquela parte branca que fica aqui no meio do tomate, é bom retirar, porque diz que todo o agrotóxico, né, todo o veneno que a gente sabe, né, que eles utilizam para estar jogando nas lavouras, aquela parte branca absorve. Então, é onde que a gente tem que retirar aquela partezinha branca, né? Então, se é certo ou errado, eu vou fazer porque não me custa nada. Gente, ó, já coloquei aqui na panela um pouquinho de óleo, um pouco de cebola ralada, né? E um pouquinho do meu temperinho também de alho que eu fiz hoje, ó. Vou deixar aqui dar uma fritadinha, dar uma murchada, na verdade. Enquanto isso, eu já vou batendo o tomate, que é depois é só despejar. Ó, aquela quantidade de tomate deu isso e isso. Só que ao invés de bater tudo de uma vez, eu prefiro dividir, porque facilita, né, para bater. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de água, só para ajudar na hora de bater, não ficar forçando demais o liquidificador. Já bati todo o tomate. Aí eu gosto de colocar um pouquinho de colorau, só um pouquinho mesmo, vocês viram, né? As colherzinhas daqui é bem pequenininha. Só para ajudar a dar uma corzinha ainda mais no meu molho, porque vai ficar mais vermelhinha ainda, essa é a verdade. Aí, ó, já tá ok. Agora é só despejar e temperar a gosto. E deixar, né, cozinhar até dar uma boa diminuída, porque diminui bastante. Né, acho que em torno de... Acho que o último que eu fiz ficou aqui no fogo médio abaixo, em torno de 18 minutos, mais ou menos. 18 ou 20 minutos. Ó, tá um cheiro mais bom. Agora eu vou colocar uma folhinha de louro. Vou colocar um pouquinho de manjericão, só que o manjericão que eu tenho não é folha, né? Porque aqui, eu já comentei com vocês, é difícil a gente achar. Acha, mas assim, não é tão fácil, né? Pra mim, tá indo ficar buscando. Aí eu preferi comprar manjericão seco mesmo. Vou colocar um pouquinho de tempero. Vou colocar também um pouquinho de açúcar. Gente, e eu que achava que quem colocava cenoura ou beterraba era para dar cor. Diz que não, que é para poupar de colocar açúcar no molho. Eu não sabia dessa informação. Bem legal. Só que aí eu não tenho esse problema de estar colocando açúcar e eu prefiro estar colocando açúcar mesmo. Porque se eu fosse uma pessoa que não tivesse açúcar na minha vida, tá certo. Aí é outro assunto. Mas como a gente coloca açúcar... Deixa eu colocar mais um pouquinho. Como eu uso açúcar para fazer café, como doce e tal, então não vejo necessidade, sabe, gente? Sinceramente, não é algo que realmente eu tenho problema de estar colocando açúcar. E a quantidade é mínima, só para quebrar a acidez mesmo do molho. Agora eu vou pegar a folhinha de louro aqui, vou colocar também um cheirinho verde antes que eu esqueça. Devia ter colocado isso aqui para bater, não ia ficar legal. É assim mesmo. Deixa eu já pegar o louro e o manjericão. Ó, vou colocar essas duas folhinhas aqui de louro. Aí eu comprei aquele pacotinho de manjericão,
É, até cheirosinho. Vou colocar uma pitadinha. Se eu ver que precisa colocar mais, a gente coloca. E vou colocar também um pouquinho daquele temperinho que eu tenho gostado bastante, que é alho, cebola e salsa. Ó. E agora é só deixar cozinhar. Melzinha! Deixa eu ver se o tempero ficou bom. Excelente. Não precisa mexer em nada. Gente, ó, já se passou seus 18 minutos. Olha que cor maravilhosa desse molho. Olha que lindo. Pensa no cheiro que tem essa cozinha. Vocês podem imaginar, né? Eu já vou desligar, ó, porque já tá bem grossinho, tá vendo, ó? Porque senão é igual eu falo, né? Senão também não sobra nada, só deixar ele secar, né? Vai virar é um purê em vez de molho. Então já tá ok, agora é só deixar esfriar. Já desliguei. Só deixar esfriar e eu retiro essas folhinhas aqui e coloco no vidro. Mas eu tenho que esperar esfriar para não dar choque térmico e não correr o risco dos vidros trincarem, né? Ou até mesmo quebrarem. Gente, ó, o molho já esfriou. Eu já coloquei aqui nos potinhos, ó. Dessa vez, deu 2 potinhos. Ainda sobrou esse restinho aqui, ó. Mas a quantidade de tomate também era menor do que da outra vez. Eu acho que dessa vez eu comprei 1 quilo de tomate, mais ou menos. Nem vi a quantidade certa. Mas só de a gente olhar, eu vi que que a outra vez eu comprei um pouco mais. Que era 1,5 quilo, né? Mas eu notei que o molho dessa vez ficou ainda melhor. Eu achei que ele ficou mais saboroso ainda. O outro ficou ótimo, mas esse ficou perfeito. Acho que a gente foi pegando o jeito da coisa, né? E ainda acrescentei uns temperinhos mais diferentes dessa vez. Então, assim, fez a diferença. Nossa, ficou uma delícia. Juro, gente, ficou muito bom. Aí agora eu deixo esfriar mais um pouquinho. Já tá morninho, quase frio. Mas só pra me fechar e depois congelar. Gente, mas é isso, né? Vou finalizando o vídeo por aqui. O biscoito ou o pão de queijo, vou estar deixando pra amanhã. Porque senão amanhã a gente fica sem nada pra fazer, não é mesmo? Mas é porque eu também já tô um pouquinho cansada. E eu, igual comentei com vocês, eu não quero ficar preso o dia todo na cozinha, não é mesmo? Mas vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar um pouquinho dessa sexta aqui comigo, né? Só quis compartilhar mesmo essa rotina de sexta na cozinha com vocês. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de vocês aqui sempre. Obrigada por cada mensagem que vocês deixam aqui pra mim, né? Pra gente estar interagindo. Tô tentando responder o máximo e é isso. Um beijo grande no coração de todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!